Meu nome de batismo é Cíntia Silveira, Cíntia Ribeiro da Silveira. E o nome artístico, Índia Mãe da Lua. Mãe da Lua, porque minha primeira filha se chama Lua. Se chamou Lua, sempre vai se chamar. Sempre andando muitos instrumentos e música. Então, o Mãe da Lua começou a vir quase naturalmente com a história de Lua, que começou a estudar na cidade. E quando eu chegava com caminhão, com periquito, papagaio, arara, nani-nani, cabrito, instrumento, caminhão todo pintado. E eu ia no colégio buscar a Lua. E eu, nossa, quem é que era ali, aquele caminhão que era? Não é Mãe da Lua. Aquela ali é Mãe da Lua, é Mãe da Lua. É nossa mãe, devemos cuidar dela. É nossa mãe. Eu nasci no Rio, cresci em Brasília, cresci com Brasília. E criança, assim, e, tipo, minha mãe queria me ensinar a fazer crochê, naninan, 9, 10 anos de idade, eu só queria estar montada em cima do cavalo, juntando gado com meu pai, e lá no curral tomando leite de manhã, e amansando os potrinhos brabo com meu irmão no curral. Então, a música começou muito cedo também, por conta minha mãe tocava piano, meu avô tocava violino, minha mãe tocava um pouco de sanfona também. E gostava muito de poesia, né, de muito, desse lado de poesia, de música, já vem já de berço, já assim, já de pequena, né. Na barriga, na realidade, eu já ouvia música, minha mãe tocava piano e tal, ela é um sangue indígena, mas foi estudar no Rio de Janeiro e tal, e aprendeu piano clássico, tocava piano, queria que eu aprendesse teoria, eu tinha uma professora de piano, eu só queria fazer batucada e tocar e criar minhas próprias músicas, não queria saber de teoria nem de partitura. Tenho uma facilidade de instrumentos de cordas, de sopro, de percussão, qualquer instrumento. Mesmo que eu nunca tenha visto, nunca tenha pegado, começa a tocar e ele já começa a vir, né? A música tem que sair da alma pra fora, não da boca pra fora, né? Essa coisa xamânica que vem junto já de nascimento, junto com a música, junto com a arte, com a multiarte, né? Que na realidade gosto de compor, gosto de criar as músicas, eu gosto de dançar, gosto de criar os cenários. Então é um universo assim dentro de toda uma mistura de instrumentos musicais, né? Tipo a cabaça, tipo o tambor xamânico dos índios norte-americanos. Aí é uma cora lá da África, então são os ritmos africanos nos tambores, mas ao mesmo tempo tem a coisa suave das flautas indígenas também, das flautas indianas. Então a música ela fica um universo assim, que é como uma escultura móvel que a gente vai moldando e ela vai se transformando. Olhe para o céu, olhe para o céu e tome banho de lua. Tome banho de sol. Uma das missões é transmitir as informações através da música, das árvores, das sementes, da importância de plantar, de reflorestar, de respirar. Essas mensagens de poder levar melhor o trabalho de conscientização, de conscientização sobre o planeta Terra, né? Sobre o nosso dia a dia, com nós mesmos, a nossa comunicação, o nosso amor, o lado espiritual que as pessoas todas perderam, que na realidade está na natureza, está tudo na natureza, né? A oração é a respiração da alma,
né? Então a gente, essa respiração é o nosso agradecimento, né? A cada dia que você respira, um bom dia que você dá para o sol. Esse agradecimento é a nossa oração. Cabe o universo. Do nosso chão brotam plantas. O trigo que faz o pão. O milho que faz cuscuz, semente cheia de luz. Plantando, se colhe espesso. A nossa casa é tão grande e dentro cabe o universo. Nosso teto é infinito, cheio de constelação. Galáxias, planetas, estrelas que vêm de outra dimensão. Umas vêm meio sem rumo, outras vêm no rumo certo. Tudo isso em nossa casa, aonde cabe o universo. A transformação eu peço, pois a nossa casa é grande e dentro cabe o universo. Somos parte deste todo, deste tal, transcendental. Nada acaba, apenas muda neste tão grande quintal. Por isso eu repito em verso, que a nossa casa é grande e dentro cabe o universo. Essa necessidade planetária, desse despertar planetário, né? Desse o acordar para esse organismo vivo que é a Mãe Terra, né? Que se autorregula, que nós fazemos parte dele, voltar a plantar, a dar mais uma atenção para a água do planeta, reflorestar as nascentes, né? Que a gente está no sertão do Cerrado, né? Sertão do Cerrado. É 6 meses chuva e 6 meses seca. É uma seca para você esquecer a chuva e uma chuva para você esquecer a seca. Toda planta vale ouro. Alecrim, chapéu de couro. Água, fonte de vida, oceanos e lagos, rios, cachoeiras. Água, sempre presente na diversidade, no suor da gente. Na terra, nas nuvens, na chuva, no ar. Nascemos das águas do céu e do mar. Águas, águas sagradas. Bem precioso, é preciso cuidar. Consciência, a conservação. Sem desperdício, sem degradação. Plantando mantos florestais. Semeando água em vários quintais. Águas, águas sagradas. Fauno, você chegou, filho? O Fauno agora vai tomar cena. Então, esse é uma arara livre, ela voa para onde ela quer. Ela foi resgatada do fogo. Ano passado, vai fazer 1 ano. Pegou fogo lá na área de reserva, nos Buritis. E ela foi resgatada de bebezinho. A mensagem das sementes para as crianças, quem está rodeado das sementes aqui, né? Da importância de juntar as sementes, de guardar as sementes. Tem semente lá dos caraô, tem semente lá dos caiapó, tem semente lá do trigueirinho, tem semente lá dos calunga. Tem semente de tudo quanto é semente que eu caço, que eu não sei nem de que é. E dentro de uma semente, tá tudo escrito na semente. Dentro de uma semente contém um pomar. Sabe por quê? Porque você vai plantar essa semente e ela vai nascer uma árvore. Dessa árvore vai cair outras sementinhas que vão nascer outras árvores, e vão se transformar num pomar. A gente está criando a Univida, que é a Unidiversidade Viva, para vir aprender sobre o vivo, na terra, na natureza, as aulas embaixo das árvores, de campo, né? Você está sempre em campo aprendendo a plantar, a semear, a bioconstruir, né? Então a nossa proposta é ver fórmulas e técnicas naturais que não agridam a Mãe Terra. Então a ideia é a gente criar essa nossa Univida, que a base é aqui no Chácara Mãe Terra, aprender a cuidar da Mãe Terra, vir a plantar com a gente e acolher também e desfrutar. Então, um dos objetivos da Univida é unir as vidas, que é o que está acontecendo também, de nos curar e curar a Mãe Terra. Para as águas purificar, é preciso se mexer, para os rios
poder correr, é preciso alertar pro planeta não rachar. É preciso preservar, preciso replantar para as águas purificar. Preciso se mexer para os rios poder correr. É preciso alertar. Esse é o novo tempo, aqui nosso tempo.